Eu decidi gravar um pouquinho do meu dia a dia na faculdade. Pra quem não sabe, eu comecei a faculdade esse mês de agosto, no dia 1º. Eu ia filmar um pouquinho da minha primeira semana, mas como eu tava muito tímida e muito acanhada, eu acabei esperando um pouquinho. Então eu acho que essa é a minha terceira semana de aula, se eu não me engano. Vou tentar gravar mais um pouquinho na próxima semana e eu vou colocando os dias direitinho pra vocês. Agora eu acabei de chegar da faculdade, eu mostrei um pouquinho do meu dia hoje e agora eu vou fazer uma coisa que eu sempre quis fazer, que é mostrar o meu material escolar, tipo, material da faculdade, eu não sei como é que chama. Essa aqui é a minha mochila. Ela tá meio surrada porque o Ícaro tacou o pé nela. Eu enchi ela de chaveiro. Vou deixar o link dela aí na descrição, tá? Eu comprei ela na Shopee. E agora eu vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu uso na faculdade. Eu vou começar mostrando as coisinhas menores. E a menor coisinha que eu tenho aqui do meu material é esse mini caderno inteligente aqui. E eu uso ele tipo como uma lista de coisas, como se fosse um memopad, eu acho que chama. É basicamente pra eu escrever as coisas que eu tenho que fazer na semana pra eu não esquecer. Próxima coisa é o meu planner. Eu não uso muito ele porque eu não tenho muito costume de usar planner. Vou mostrar aqui uma página deles pra vocês terem noção de como que é. E tem o meu caderno que eu uso, tipo, pra tudo, né? Tipo, anoto tudo de todas as matérias aqui. O estojo, eu comprei esse aqui. Eu comprei tudo dele, tipo, o estojo e tudo que tá nele eu comprei na Shein. Eu vou fazer um take bonitinho mostrando ele. Ah, e tem isso aqui também, que é a minha garrafinha de água. Acabou que eu nem levo ela porque eu acho ela muito pesada e quem usa é o Ícaro. E agora eu vou filmar o brinquedo dos gatos. É isso aqui. Vou mostrar pra vocês. Vocês estão vendo ali minha gata, ela já tá olhando pra cá. Thank you.
eu não gravei muito do processo porque eu não queria incomodar muito a minha cliente, mas eu vou deixar o resultado bem aqui pra vocês. E eu queria aproveitar pra mostrar também as duas tatuagens que eu fiz na sexta-feira. Eu vou mostrar aqui o resultado delas. E agora eu acho que eu só volto pra gravar alguma coisa pra vocês na segunda, quando eu estiver na faculdade. E aí eu gravo mais um pouquinho da minha rotina lá. E eu acho que depois da aula a gente vai dar um rolê no café, então eu vou tentar filmar um pouquinho pra mostrar aqui também. E é isso, até segunda. Agora são 6h50 e eu já tô pronta pra ir pra aula. Tô de casaquinho hoje porque tá chovendo e como tem ar-condicionado na minha sala, eu passo muito frio e aí eu decidi ir de casaquinho. Hoje as minhas aulas são mais práticas, eu vou tentar filmar um pouquinho pra vocês e aí eu vou mostrando ao longo do dia. Eu tinha falado que hoje eu ia no café, mas eu acho que eu vou deixar pra ir amanhã ou quarta-feira, porque eu acho que a Letícia não vai vir hoje pra aula. É isso, vou lá mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês. Só pra dar um contexto pra vocês, depois da aula eu e a Leti demos uma passadinha no shopping, a gente tava olhando maquiagem e a Letícia queria comprar um iluminador. Eu acabei não gravando muita coisa por lá porque não tinha mais muita coisa pra gravar também e eu esqueci de gravar a finalização, então eu já vou me despedindo aqui de vocês e vou aproveitar pra pedir pra vocês deixarem aqui nos comentários ideias de tags ou de coisas que vocês queiram ver aqui no canal, porque eu já tô ficando sem ideia. E é isso, beijinho e até o próximo vlog. Thank you.